deixou no ar, né? Sim. Isso foi ontem. E aí hoje o Mauro Betting apurando as informações. Vamos para a notícia, Mauro. Então, a Inter quer vender o Gabriel Barbosa para o Flamengo e só para o Flamengo. 20 milhões de euros está vendido. A bola está com o Gabriel Barbosa. 20 milhões de euros, então, abaixo até daqueles 22. A Inter, então, se o Flamengo mais chegar... Mais acima dos 18 que estavam acordados. Né? Então, teve aí o... Teve uns 2 milhõezinhos de euros. Tá, então, se aí, o Flamengo depositar... Um 10%. Um 10%, meteu 2 gols no final da Libertadores, tá, tomou 10%. Então, eu vou artilharia de tudo que é o campeonato, jogando pra cacete. Vamos lá, reforçando a informação do Mauro Betti. A Inter quer 20 milhões pelo Gabigol e quer vender o Gabigol para o Flamengo. É. Ponto. Não quer, não seria Schalke 04, não seria Crystal Palace, não seria Clube da Inglaterra. Mas a Inter quer negócio. Até se, porque se o Flamengo chegar com esse dinheiro, a Inter não abre negociação com ninguém. É, a Inter quer, vontade da Inter, vender para o Flamengo, porque ele já está lá. É, aí eu não tenho essa informação, mas posso imaginar, é o seguinte, não é um adversário direto da Inter, não está na Europa. Né? E o Gabriel tem potencial, evidentemente. Ele não vai ficar no time que tem Lukaku, que tem Lautaro, que tem Alexis Sanchez e que já não foi bem. Não é uma crítica, mas foi quase que uma constatação. Ele faz a campanha excepcional pelo Flamengo, ganhando tudo, podendo ser campeão do mundo, e está muito bem na Gávea, tudo essa coisa e tal. Então, assim... Vim para reforçar um eventual, porque não é um mercado italiano, né? Eventual adversário em competições europeias, não. Então fica no Brasil, já está lá, aí faz o que você quiser, é muita grana, evidentemente 20 milhões, e não interessa para vender para a Copa da Europa. Né? Porque comprou por 28, sim, né? Só perde 8 mas, em relação ao Santos. Né? Diante de tudo que aconteceu, é um... Digamos, se o Schalke 04 ou outro clube ofereça 30 milhões de euros... Ele pagou 28? 28. Então, assim... quando o Gabigol saiu do Santos para aí, eu achava que era 24, mas... É 20 alguma coisa, eu também não sei. Mas essa é a informação da Inter. Eu acho o seguinte, quando a Inter comprou o Gabigol, ele tinha um patamar. Sim. Agora ele tem outro. Sem dúvida. Então... Há uma valorização e para E você está perdendo dinheiro nesse negócio? E, velho, ainda muito jovem. Você está entendendo? Eu Marota lá, o CEO da Inter, o cara que comanda... Que é um dos melhores CEOs do mundo. Segundo o Transfer Market, que é o mais confiável nisso, ele foi comprado por 29 milhões de euros Nossa, e meio. Caramba. Então, assim, quase 30. 29,5. Então, ou seja, ela perderia aí 30%. 30%. Perderia 30% em... Ele comprou no meio de 16. Nós estamos no fim de 19. Perderia 30% em 3 anos. Então, assim... Com o cara 3 milhões por artilheiro ano. Do brasileiro, artilheiro da Copa do Brasil, artilheiro de da novo, Itália, hoje ele é melhor do que quando a Inter o contratou. Sim, e está indo para o segundo ano fora da Itália. E com detalhe, e jovem fora. Ainda, com idade muito jovem, 22, então, assim, 23. Eu acho... na condição de... Eu acho que é um péssimo negócio para a Inter, vendê-lo por 20 milhões. Mas é que precisa ver se tem uma proposta maior. Então, é porque na Inter a sensação é... Prejuízo pouco é lucro. Não, é tipo a sensação na Inter. O Real Madrid quer dar o Bale. Então, exatamente. Mas a sensação na Inter é. A sensação é essa. Será que alguém vai pagar 30 milhões de euros por ele na Europa? Porque a verdade é: se a Inter há 2 meses estava aceitando 16. Sim. Aí subiu para 18, agora subiu para 20. Para 20. Agora, pro Flamengo, 20 milhões de euros é algo que vocês fariam, esse negócio? Por 20 milhões de euros, estamos falando aqui de 90 milhões de reais. Seria a maior contratação da história do Flamengo. Eu faria. De novo o quê? De novo a maior contratação do Brasil. Eu faria. Mauro Betti faria. Até porque o Flamengo tem dinheiro, tem receita, não sabe discutir o fair play financeiro. Quase que maldosamente o puxou o ar aqui. Pô. Não, então, olha só. Isso aí é informação, tá? Informação de dentro do Flamengo. No orçamento para 2020, já estão previstos, separados, 18 milhões de euros para comprar o Gabriel. 18. Agora teria que dar uma esticada a corda aí para botar... Aí você teria, mais 2 milhões, mais 10 milhões de reais... Eu acho o cara então... já plenamente identificado, e não só dentro de campo, fora de campo, astral, não sei o que lá... Ou seja, então naquele negócio de ter dinheiro ou não, o Flamengo já tem separado... 18. 18. Agora, se eu sou Gabriel Barbosa, por exemplo, vem uma bela proposta do Schalke, ou de outro clube da Europa, o que eu faria? Eu ficaria no Flamengo. Se eu sou o Gabriel Barbosa... Peraí. É porque assim... Depende. Uma coisa é o Schalke. Eu sou o Gabriel, outra coisa... não sou. Tá, mas aí... Cabelo também, eu mudo do jeito que eu quiser. Vamos falar de nível técnico, como diria o Carlos Alberto, né? Vamos falar de nível técnico. Falando de nível técnico... O Real Madrid não ganha nem a Copa Casa. Falando de nível técnico, pra jogar no Schalke aí, sem dúvida nenhuma. Agora... O ponto aí é o seguinte... Para jogar em concorrentes a títulos em seus países, na Europa, o Schalke não briga pelo título alemão. Hoje, 58, esse ano está até melhor um pouquinho. Mas não briga pelo título alemão.
Ele não ganha desde 58. Então, mas aí, pressão por pressão. Mas aí é que tá, Luiz. Aí é que tá. Pegando assim, times que brigam por títulos na Europa. Calma aí. A questão aí é a seguinte. Tá muito claro que quando o Gabigol saiu do Santos para a Inter, ele saiu achando, vou chegar na Inter, vou ser titular absoluto, vou deitar e vou fazer 3 gols, vou jogar quando eu quero, acabou. Ele chegou lá, tomou um choque de realidade, ainda porque a Inter era uma zona, na época, uma zona, o Gabigol tem culpa, a Inter também tem um pouco de culpa. Claro, o time era uma zona, trocava de técnico 3x2, então ok. Aí foi pro Benfica, a mesma coisa. A mesma coisa. Sim. Então, agora ele volta para o Brasil, vai bem no Santos, vai muito bem no Flamengo. Pode ser que agora ele vá para a Europa, agora ele esteja com a cabeça falando assim, olha, agora eu estou indo para um clube, Schalke, estou indo para um clube que não é top, mas eu vou ser tão profissional, vou me dar tão bem lá que eu vou do Schalke, eu vou pular para um grande. Pode ser. Ah, abrir mão do Flamengo? Não, calma, gente, eu não estou dizendo que é isso. Eu entendi. Estou dizendo que pode ser, ele pode estar em um outro nível de maturidade, como todos nós aqui tomamos algumas decisões aos 18 anos, que hoje tomaríamos completamente diferente. Até na nossa vida profissional. Sim. Com 18 anos, talvez a gente tivesse algumas atitudes profissionais que hoje a gente faria diferente. Então pode ser que esteja acontecendo isso, pode ser que ele comece a falar, pô, arrebentei aqui no Brasil 2 anos seguidos. Agora eu aceito um time menor. Agora eu vou para um outro time que eu vou jogar tanto, que eu vou obrigar alguém a me comprar na agora, próxima janela. E no caso do Gabriel, como ele não é muito de aceitar banco, não é nada de aceitar banco, ele precisaria, digamos, para um clube, pode ser um grande, por exemplo, pegando o United, vai, daria esta bola, a gente tentando projetar para ser titular no Manchester United, enfim, não sei, mas vai, o Schalke 04 chega para ser titular, ok? Aí ele, beleza, porque, por exemplo, se ele voltasse para a Inter, é evidente que ele seria reserva hoje mas do Lautaro e do Lukaku. Então. E ele não aceitaria. Tá, mas aí... Aí que tá. Então essa hipótese que o Victor falou... Mas se ele não está aceitando ficar no banco da Inter, ele não está com esse projeto que o Victor falou. Não, mas por exemplo, mas Schalke ele vai ser o camisa 9, tá, 10, mas se ele só quer o filé, se ele só quer... Não, não é só o filé, ele quer jogar. Se ele chega no rodízio e fala assim, ó... Meu chapa, é só passa aqui o primeiro corte. Linguiça, não quero. Eu não quero nada além do primeiro corte. Esquece, não, irmão. Não, não é. Ele esquece. Pode, não, ele quer jogar. Esse é o prédio na churrascaria. Só quer o primeiro corte. Não, aliás, eu queria saber o Morcija. Provavelmente Morcija deve ser a primeira coisa que você vai trabalhar na churrascaria. Eu ofereço Morcija porque ninguém quer Morcija. Nossa. Que negócio lá que eu vou falar o que parece, que parece aquilo mesmo. Horrível. Até porque é só botar assim, né? Você pega um horrível. É feio. Horrível, Morcija. É feio. Mas o coentro. Exatamente. Marcelo Meira acha que 90 milhões de reais está caro. Eu também. Pretzel. Não, caro é. Mas onde é que eu assino, Marcelo Meira? Então, você não faria esse negócio? Não, eu acho o seguinte, ó, viu? Há momentos, se o Flamengo não contratá-lo, a bola está com o Flamengo, está a informação do Mauro. Se o Flamengo não contratá-lo... E com o Gabriel, né? É, e com o Gabriel. A torcida, sabe... Ela, grande vai, parte da acho torcida... Vai entender? Vai reclamar. Você acha, grande você parte da torcida vai reclamar. Caro, então acha 18 também caro. Eu acho. E 16 também. É porque o Flamengo, então, é porque o Flamengo é, tinha mas eu falei, pagar 18 15 milhões de euros está bem pago pelo Gabriel. Não, não, ok, eu também acho, mas eu pagaria. É caro? É, mas eu pagaria então, pela identificação. Eu acho assim, você está contratando, tá se você não, de questão, fato fizer a contratação, é um cara que é um dos maiores ídolos da história do Flamengo já. É, e o claro, você é o ídolo da história do Flamengo. É isso. Claro. Nossa, eu sou, a questão, sem dúvida nenhuma que é. A história é minimizada demais. A questão é a seguinte, se o Flamengo já aceitou pagar 18, e o Flamengo já aceitou. Vai pagar 20. Porque se ele botou no orçamento pagar 18... Ele vai pagar 20. Ele vai esticar a corda e vai pagar 20. Claro. Né? Então, assim, só não, isso. Não... Porque não é assim. Você vai lá, pô, no meu orçamento tá para eu pagar 12. É, vou pagar 20 pra é outra você coisa. Pagar 12 para pular para 20... Não, até 15, né? Se tu botasse 15. Não, é 15 mesmo. Porque com o euro que tá aí, o euro tá custando R$82. Então, o euro custa... Então, beleza. Pô, se você botou 15 para 20, é 5 só, milhões de euros... é só o valor quase, da negociação. Deu quase 30 milhões de reais. Não, e você está pagando 30% a mais. É só o valor da negociação. 20 de euros para a Inter. É. E para o jogador? 4 ou 5 anos de contrato. Tá, mas eu tô com o Vitor assim. Se eu tô com... Se eu já separei, tá? Meu porquinho tem 18 milhões aqui. Eu vou bater em porta para conseguir mais 2. E depois. A porta era a mesma porta. Não, sabe? Nunca. Abre o é porque nós estamos falando do Flamengo isso. Que vai só pegar aqui e vai botar a madeira do porquinho. Isso sem contar, o seguinte: o orçamento do Flamengo estava previsto premiação da Libertadores até quartas.
Chegou aí e ganhou, foi campeão. Não pode ser campeão do mundo. Não tá, não estava previsto orçamento de premiação do Mundial. Se chegar à final do Mundial, isso, são 4 milhões de dólares. Uhum. Ou 4 milhões de euros, eu acho. Então, você já tem aí dinheiro novo, entre aspas. Só uma, o câmbio, do jeito que está, os 18 milhões de euros, eles continuaram sendo 18 milhões ou passaram para 16? Não, não, só entendeu ou não? Fala assim, eu separei 80 milhões de reais, mas 80 milhões de reais hoje vale menos do que valia 3 meses atrás. No começo desse placa já é uma coisa. Tem esse ajuste aí. No começo de placa já é uma coisa, agora já está 20. Vamos partir para o... Tu é a favor de clube empresa, Luiz? Eu sou a favor de clube empresa. Eu acho não que parece. Cada clube... Por quê? Tu acha que tem que gastar tudo? Não parece. Cada... Pô, se for uma empresa saudável, não pode gastar? É, lógico. É. Toca a Dona Maria, por favor. Não, toca, filhos do Prédio. Pode tocar. Filhos do Prédio, o Papai Noel mais uma vez não vai chegar aí. Pode tocar. Já era, MC Urso está fechado comigo. E o pior é que o Wakanda Forever. Wakanda Forever, MC Urso. Olha só, uma coisa. Não ficando o Gabigol, tá? Que pode acontecer. Sim, claro. Pode acontecer. O substituto ou o novo atacante do Flamengo está no futebol brasileiro? Não. Pelo potencial financeiro do Flamengo, não. E pelas conversas, não. Não, pela necessidade técnica, eu digo. Principalmente. Pegar, digamos que as portas estivessem fechadas. O que o Flamengo poderia pegar? Eu tenho um nome aí. Diga. No Brasil? Fora do Brasil. Ah, fora do Brasil. E não vai custar muito, não. Fora do Brasil tem muitos. Tem um monte fora do Brasil. Pode não, brasileiro. Potencial futuro. Sim. Diego Costa, potencial brasileiro futuro. Que virou espanhol? Não, não é esse não. Não é o Diego Costa? Não. Não, o Diego Costa, futuro. O Diego Costa aqui. É brasileiro que joga na Itália, joga na Fiorentina e até outro dia estava num rival. Já interessou, Pedro, sim. Eu acho que o Gabigol é muito mais jogador do que o Pedro. Sem, não dá nem pra comparar. Mas é uma aposta, mas, assim, é um substituto que você deve, de repente, pagar 10, 12 anos. Não tá jogando lá. Não tá jogando na Fiorentina. Na reserva lá. Gente, o Flamengo fez uma proposta... Gostou ou não, Pretzel, do nome? Indicado, da indicação. Não, mas de acordo com o clube empresa, o teu clube empresa, tu vai pagar mais do que o valor de mercado pro Pedro. Se eu quiser muito, o cara vou pagar. Gente, o Flamengo fez uma proposta oficial pelo Pedro. Então, por isso que eu digo. A proposta era um papel timbrado. É um nome viável, claro. É um nome viável. Nesse negócio, porque era Flamengo, porque era inclusive melhor do que a da Fiorentina. Não, claro. Então, assim, tem essa chance de ir agora. E acho que não tem cláusula, aquela célebre não cláusula pode vender do Cafu para o Flamengo. É. Do então, Cafu, assim, aquela complicação 95. Eu acho que o substituto do Gabigol não está no Ele futebol fez brasileiro. O pit-stop no Saragoça e um no Juventude. Mas aconteceu isso duplo. Com outros jogadores já, né? Antônio Carlos também. Até com o Fluminense Flamengo, o Roger, se eu não estou enganado, quando ele vai para o Benfica, depois volta. O Flamengo, Diego Souza também aconteceu isso, saiu, foi para rapidinho. O Antônio Carlos tinha, né? Que não podia, o Antônio Carlos do Albacete. São Paulo foi para o Albacete e para voltar para o Palmeiras deu uma complicação e que aí não podia Cafu, vender direto. O São Paulo fez a cláusula e aí o Cafu teve que ir para o Juventude, veio para o Palmeiras, mas depois a FIFA deu ganho de causa, o São Paulo, a Parmalat teve que pagar para o São Paulo. Eu acho que não tem. Eu acho que, assim, tecnicamente falando, não está no futebol brasileiro esse substituto do Gabigol. Eu posso fazer aqui uma composição que não me agradaria muito, Minhas mas eu acho que o time continuaria com muito talento, que seria empurrar o Bruno Henrique para centroavança e tentar o Cebola. Cebolinha. Não, e a gente tem que lembrar. Tá entendendo? Tô tentando fazer combinações. O Grêmio tá pedindo 40 milhões de euros. Então esquece o Cebolinha. Então esquece. E a gente tem que lembrar o seguinte: o Jorge Jesus sempre gostou de jogar com o centroavante muito mais pesado do Pode que o Pode até tentar o Balotelli de novo. Acho que não. Acho que passou, hein? Acho que não. E ele não tá jogando nada no Brecht. Não, mas também não tem nenhuma condição de jogar com aqueles caras que tem lá. Numa boa. Não tem nem... Como é que você vai jogar? Motivado? Mas ele é um rosário de confusões. Tudo bem. Rosário de confusões. Hoje, na Globo. Então, assim, eu acho que o Flamengo vai ter aí eu faria os esforços todos necessários para ficar com o Gabigol, não conseguindo ir a buscar fora do mercado brasileiro. Vamos